Não, roncar não é normal. Apesar de ainda hoje, a maioria da população ainda acreditar que o ronco faz parte do seu dia a dia, que muitas vezes porque você roncou é porque você dormiu muito bem. E, na verdade, é completamente o contrário. Toda vez que você ronca, você está dormindo com uma qualidade ruim. O seu sono ele fica com uma qualidade alterada. E o ronco nada mais é do que uma vibração do tecido da faringe durante a passagem do ar. Então, devido ao aumento dos tecidos moles da faringe, muitas vezes esses tecidos invadem o espaço que o ar deveria estar passando. Quando você tenta respirar, você tem um obstáculo e ao forçar a passagem do ar, esse tecido ele vibra e essa vibração é que gera o som do ronco. O ronco, ele, lógico, é um acontecimento que incomoda quem está perto, até muitas vezes quem está do quarto do lado, quem está na sala, acaba ouvindo o paciente roncador. Mas ele é um aviso de que alguma coisa não está correta com o nosso sono, com a nossa saúde. O ronco ele é o precursor, ou seja, ele é o antecessor da apneia obstrutiva do sono. Por isso que é importante, quando o paciente percebe que está roncando, alguém fala para ele que você está roncando, precisa procurar um tratamento. Isso é importante ser feito o mais rápido possível, porque se você não trata o ronco no início, no futuro ele pode evoluir para a apneia obstrutiva do sono.